8 de janeiro de 2023 marcou o auge de um processo infelizmente longo na história brasileira, que começou em 2016 com o golpe parlamentar. E esse processo resultou nesses atos incivis, violentos. A democracia requer de todos que participam da comunidade política uma certa ideia de liberdade e de respeito aos outros. Uma ideia que a gente chama de espaço público comum. Essa ideia foi sendo corroída ao longo dos anos. O Brasil precisa voltar a essa ideia de comunidade política que compartilha minimamente certos valores. É isso que a manifestação contra o 8 de janeiro de 2023 quis mostrar na Faculdade de Direito e em vários lugares pelo país afora. O que nós precisamos novamente é uma vida civil entre nós. Essa vida civil depende de também a democracia entregar aquilo que foi prometido na Constituição de 1988: direitos sociais, direitos trabalhistas, direitos de redistribuição de renda e de riqueza e direitos de reconhecimento da dignidade de todos. É isso que nós esperamos doravante, num longo processo, seguramente, de reconstrução, de respeito entre nós, abolindo aquele discurso que foi feito durante anos apenas de ódio, de oposição aos outros, de chamamento à violência.